pessoal, estamos aqui no Café Majestique, essa série de encontros que a gente vai fazer para aquecer o Rio Info. E olha, sempre de um lugar muito especial. A gente vai estar sempre numa locação diferente dentro do Fermont, mostrando que o Café Majestique, ele está sempre no nosso coração. Isso daí que é o mais importante. O que, que o Café Majestique faz é juntar amigos aqui para bater papo, para gerar networking, para fazer negócios, para montar em parcerias. E é isso que eu estou fazendo aqui hoje com meus queridos amigos Paulo Bozman, Jairo Souza, Raul Moraes e eu, a mala aqui que vocês costumam carregar. Bom, pessoal, a gente não quer fazer nada muito enlatado aqui, nem muito no script, não. Então, assim, quero que vocês falem um pouquinho aí. A gente está realmente à vontade aqui no Café Majestique. Tem até um cafezinho aqui para valer. E da expectativa de vocês aí com o Rio Info, né? O Jairo está organizando aí a vertical varejo, a Juan está apoiando o Rio Info, como sempre. E o Paulinho está co-realizando o Rio Info, né? A gente determinou isso aqui hoje, co-realizador. CEO. Aliás, a gente podia começar pelo Paulo. Arrumei o carro. Arrumei o carro. Mas, Jairo, fala aí pra gente o que você está vislumbrando aí com a vertical. A expectativa é bastante grande, né, Alberto? Assim, tem falado com bastante colegas, fabricante, inclusive. A gente está com uma expectativa bem, bem bacana. Muita gente interessada, seja para participar de forma profissional, vamos dizer, dessas apresentações, e também como visitante, né? Então, eu acho que a gente tem uma expectativa bastante interessante e a gente vai trabalhar bastante para isso. Não, a gente está falando muito com uma galera aí que é excepcional, né? Seja para expor, seja para expor o ambiente, seja para expor o conhecimento, né? Isso. E eu acho que o principal, Jairo, que eu curto, estou curtindo muito dessa vertical que você está montando aí, é que o pessoal vem realmente para conversar e para fazer negócio. Sim. Né? Cara, não é só ele vender a solução dele, ele está vindo buscar soluções, sejam elas tecnológicas ou de marketing, aí tem aqui o nosso... Nosso especialista, nada de braçado. Assim, a ideia também, né, Alberto, assim, é trazer um conceito um pouco diferente dessas outras feiras. Né? O que acontece nessas outras feiras? Tem muito curioso, vamos dizer. O cara que vai atrás de um brinde e tal, oba-oba. Então, a ideia é a gente trazer uma coisa mais profissional, né? Mais dirigido. Né? Então, vamos trazer um público pessoas, mais sênior, né? As pessoas que estão realmente interessadas, né, em aprender, em compartilhar, né, ter uma solução, ter um novo parceiro. Então a ideia é seguir esse caminho. É exatamente isso, já era uma coisa realmente focada em negócio. Sim. E Raul, como é que está a expectativa aí de voltar para um evento presencial, do Rio Info presencial? Bom, depois, né, foram dois anos. Né, remotos. Essa edição de 20 anos? 20 anos, edição histórica de 20 anos. Histórica. Bom, acho que a expectativa, como o Jairo falou, né, é muito boa. Acho que o Rio tem essa característica, né, de ter realmente... juntar as pessoas. De ter um público qualificado. Né? A gente não está falando de um evento Réveillon na praia com 10 milhões de pessoas. Isso. Mas sim contatos produtivos, né? Que eu acho que é isso que a gente sente falta, né? É, eu e o Jairo, a gente troca muito, até vim arrumado, porque o Jairo estava aqui hoje. Tudo bem. Mas a gente troca muito isso, que a gente vai em muito evento e que às vezes, cara, você vê que tá cheio, mas é espuma, né? Exatamente. E aqui que aquilo ali gera na prática... É. Não cite nomes. Melhor não. Vamos puxar a gente aqui, por favor. Mas acho que essa é a diferença, assim, né? De você estar num lugar que as pessoas realmente têm o mesmo objetivo ali, né? Então a troca é muito mais qualificada do que você, cara, tirar com uma bala de canhão um lugar que vai chegar um monte de gente que na prática aquilo ali talvez não te gere tanto resultado. Né? Não, o que eu acho que é. Difícil para mim falar sobre o Rio Info, né? Mas o que eu enxergo muito no Rio Info e que eu vejo que até funciona para o próprio Rio Info é você está sentado, você está conversando com um monte de gente, aquela conversa ali, muitas vezes, algumas vezes também,
ela não... Você está conversando com outro empresário, mas naquele momento ali não está fazendo sentido. Mas isso, de repente, lá na frente, esse cara conhece alguém, te apresenta alguém, ou ele passa a fazer sentido aquele negócio, e essas coisas vão crescendo. Eu acho que é como você falou, o que, que o Rio Info oferece de bom? A turma que está participando é uma galera sênior, que são tomadores de decisões, são gestores, são executivos. Então, se você está falando com pessoas realmente que são líderes nas suas empresas, né? E isso daí faz toda a diferença. Né? Assim, o Paulo aí acompanhou essas últimas edições do. Várias edições do Rio Info Presidencial, passou comigo aí pelo castigo do digital, né? De estar todo mundo em casa. Castigo nesse sentido, mas os eventos foram excelentes. E na expectativa aí, né, Paulinho, da gente fazer novamente um evento presencial. E o fato de ser um dia só, né, eu acho que vai ser intenso. Apesar dos pedidos da atenção do Jairo. O Jairo já olhou a controvérsia. Esse negócio de um dia não está nem se espera aí. Não está firmado não, pessoal. Vai ser intenso, né? Acho que, como tem esse pouco tempo, né, não vai haver dispersão, né? Uh-huh. Acho que as pessoas vão lá, vão para trabalhar. É, exatamente. Vai ser pra aproveitar, realmente. Vai ser bacana. Não, um dia só num ambiente maravilhoso aqui do Vermont. Outra vibe. Outra vibe, né? Diferente de um evento de 4 mil pessoas, como foi em 2019. Não, é importante que a gente fez uma modificada no evento. Enfim, 4.200 pessoas foi fantástico em 2019. Esse ano a gente está fazendo um evento diferente, um evento mais focado nas pessoas que estão vindo aqui. Então vai ser um evento menor em relação ao público, mas muito rico em relação a negócios. O espírito do café certamente vai ser o mesmo do outro evento, entendeu? Vai ser essa coisa informal, esse bate-papo. É assim, exatamente isso, gente. 4 pessoas, 5, 6, 2, não importa, conversando. E assim... Provavelmente a gente vai ser o maior espaço de café Majestic que a gente já organizou, Verdade, né, Paulo? Verdade, eu acho que é o maior. Verdade. Então, assim, vai ter muito espaço para as empresas colocarem suas experiências lá, para as pessoas poderem sentar, alimentar seus relacionamentos, seu networking, fazer negócio. E, sim, particularmente, eu tenho uma expectativa gigante do café Majestic. E acho que eu fui em 2019, né? Primeira vez que eu fui no Rio Info. E eu já senti essa diferença de, mesmo tendo 4.200 pessoas, mas eu lembro de ver palestrantes e pessoas que até então eu olhava e falava, cara, esse cara é muito, muito sinistro. E eu não tinha contato. E ali no Café Majestic eu consegui o contato desses caras. Então, isso para mim foi muito positivo. Valeu muito, muito a pena. Qualificou aquele encontro. Exato, ali. Exato. E aí depois de lá para cá... O resto da história aí. Conexão 21, Rio Info. Exatamente. Não, e assim, para a turma que está nos assistindo, né, o Rio Info esse ano vai ser dia 12 de setembro, né, o pessoal que ainda não sabe. Marquinho vai botar aqui nas letrinhas aqui embaixo em algum lugar. 12 de setembro. Apesar do Jairo estar. A princípio, só dia 12. E a gente vai organizar um Rio Info com quatro temas, com quatro verticais temáticas, que são varejo, saúde, saneamento e criptonegócios. Então, vai estar muito rico essa discussão. Então, o pessoal que vai estar numa vai poder misturar com a outra, quer fazer negócios, quer fazer esse mix. Tem um mix natural aí do criptonegócios com varejo. Já está misturando esse negócio, vai ser uma vertical única no final. Mas, enfim, vai ser ótimo isso. E o importante, gente, é que essa turma toda vai estar saindo das conferências e vai estar ali no Café Majestic para fazer negócio, para fazer contato, para conhecer. E vocês têm que realmente aproveitar esse momento e estarem lá com a gente. Então, já que eu estou fazendo o jabá total do Rio Info, quero dizer que a gente vai ter um almoço de networking e de negócios dentro do Rio Info. Jairo
com a turma dele vai estar lá, a Rawan vai estar lá. Então, vocês querem conhecer o Jairo e o Rawan? Vai para o almoço de... Sim. Participa do almoço do Rio Info, né? Por quê? Porque você conhecendo esse cara, você vai ter o mundo maravilhoso do varejo aos seus pés. Conhecendo essa criatura aqui, você vai ter o mundo maravilhoso, o marketing do e-commerce. E do e-commerce aos seus pés. Então, assim, só um. Nós assim, vamos falar do mundo e do submundo. Exatamente. E são pessoas queridas, e eu tenho certeza que quem tiver a oportunidade de estar conversando com eles aí vai estar só ganhando. Então, a gente vai ter esse almoço network. No final do dia, a gente vai ter um happy hour acontecendo também, porque o Rio Info é isso também, ele tem essa, tem que ter essa leveza. E como o Paulo falou, é no Fairmont, é em Copacabana, eu acho que não tem nada mais. Espaço lindo, né? Espaço lindo, assim. Era fantástico, né? Convenções é lindo, muito bonito. Assim, o happy hour vai ser ali debruçado no deck. Na varanda, então, assim. Vale muito a pena participar. Vai ter uma banda maravilhosa. Uma banda maravilhosa. Vou nem falar nada a respeito disso, mas uma banda maravilhosa. Banda dos meus sobrinhos queridos. Ainda falta fechar os valores. É, olha, o negócio de banda também. Pô, negócio. É verdade. O cara é empresário da banda. Mas enfim. Gente, e no final das contas não tem nada mais carioca do que Copacabana. Sim. Né? Então fazer isso aqui em Copacabana, aqui no Posto 6, eu acho que é um resgate desse espírito carioca, desse jeito carioca de estar fazendo negócio. A gente vai ter também aí, o Paulo está bem por dentro disso aí, o pessoal dos Estados Unidos que está vindo para cá, que já confirmou, o pessoal de Portugal que está vindo para cá, que já confirmou. Pessoal do sul do país que está vindo para cá, que também já confirmou. Então, eu acho que a gente está tendo essa retomada do Rio Info, não só no ambiente carioca, mas retomando essa característica, né, esse perfil dele de ter essa capilaridade pelo Brasil afora e ter a participação internacional, não vou dizer da capilaridade internacional, mas uma participação internacional, eu acho que importante, e com pessoas que vêm para cá para efetivamente fazer negócios. Então, assim, tem gente que está vindo... Esse pessoal que está vindo de fora não está vindo efetivamente para passear no Rio. Até porque os caras já conhecem bastante o Rio de Janeiro. Eles estão vindo aqui efetivamente para fazer negócios, para estar no Rio Info, para conhecer as pessoas no Rio Info, para depois do Rio Info estender sua estadia aqui e fazer visitas, complementar com reuniões. Eu acho que isso daí é um negócio muito importante aí para quem estiver participando, para quem estiver lá, né, Paulo, vendo o Rio, e você aí que rodou com a gente aí no interior, agora a gente está ligado lá em pessoas de 3Gs, vamos pessoas de 3Gs, da região de 3Gs, aliás, está se organizando Paraíba do Sul. Então, assim, a gente está se mexendo, né? E... Tô só vendo o Rawan pensando assim, no mapa dele do War, né, botando os exércitos. O cara falou Paraíba do Sul, Argentina. Tá só espalhando os domínios, né? Olha só, significa Dani Elias. Vai vir um caminhão de trabalho pela frente. O cara não para. Mas, enfim, acho que é um momento muito, muito importante aí pra turma estar participando, pra pessoa estar aproveitando o Rio Info. E o nosso objetivo aqui com esse café é isso, a gente está batendo um papo, está trazendo as pessoas, quem quiser participar, participa, tem sempre alguém novo que vai participar, Jairo e Rawan podem participar a hora que quiserem, também são figurinhas carimbadas no álbum do Rio Info, e eu acho que a gente vai por aí, eu só queria fechar aí com vocês, essa primeira edição aqui do Café Majestinho, falando efetivamente aí do que vocês estão esperando para esse, assim, põe aquela coisinha que ficou guardada esse tempo todo que vocês estão esperando aí pro Rio. Eu, no final, eu digo a minha, tá? Então, assim, tô botando todo mundo no fogo aí, mas... Ó, começa aí. Não, vamos iniciar com o nosso CEO. É falta de respeito, né? Os mais velhos primeiro. Vamos aos clientes. Sempre os clientes em primeiro lugar. Por favor.
Bom, acho que a retomada, né? Assim, o online foi muito legal, a gente produziu muito conteúdo, né? Em termos ali de varejo online, né? De e-commerce, a gente fez. Ano passado, acho que a gente organizou. Foram 7 ou 9 painéis falando sobre isso, então gerou muito conteúdo. E nosso online continua, tá? É, a gente vai ver online também. 2022 tem a parte online também e a gente vai partir aí para varrer, para botar um monte de conteúdo para dentro. Então acho que voltar a ter essa troca presencial, né? Em que é mais fácil ali, às vezes, o cara que está assistindo a palestra absorver, aí ele assiste uma palestra e gostou, ele pode conversar no Café Majestic com quem fez a palestra. Faz uma interação melhor. É um networking, sim, né? E aí você voltar a ter network, no Fermon, com esse visual, fica... Ajuda bastante. Então, acho que essa retomada, edição de 20 anos, retomada desse network, nesse lugar, acho que é a grande expectativa. Vai ser um marco, né? Vai ser um 20 marco. Anos, um formato diferente. Eu enxergo assim, você parado lá na linha de largada de uma corrida e a gente na expectativa ali do sinal amarelo, sinal verde, todo mundo começar a acelerar, né, e arregaçar as mangas e vamos trabalhar, vamos fazer um super evento, né, fazer realmente 20 anos assim, marcante. Vai ser intenso, vai ser rápido. Né? Um dia só, pelo menos. Pelo menos. Maravilhoso. Já começou a mudar. Vamos continuar estudando. Ele está provocando já. Vamos continuar estudando. A gente está esperando muito, né, Alberto? Estamos esperando demais. Estamos assim. E assim, o que eu falei, né, a minha expectativa é essa, efetivamente, da gente poder estar em contato com as pessoas. Isso daí, sem fazer uma falta nada. Mesmo no digital, você vê palestras fantásticas, painéis fantásticos. Sim. Aí eu estou vendo o cara falar assim: caramba, eu queria falar com esse cara. Pessoal, esse cara vai estar no Rio, então vai lá falar com esse cara no Rio. E isso é bom, sim, entendeu? Essa proximidade, esse contato. E é isso daí que faz o Rio Ninho. É por isso que a gente chamou, a gente está comendo, está realizando aqui a histórica, a 20ª edição, né? Por isso que a gente completou 20 anos, porque tem muito disso, né? As pessoas várias vezes que falam pra mim, ah, pô, nem pensa, eu vou no Rio Info, porque eu já sei que vai estar todo mundo lá, não preciso nem combinar, já sei que vai estar todo mundo lá. Então, a história é essa. Pessoal, quero agradecer que vocês terem participado aqui da primeira edição do Café Majestic, claro, um lugar emblemático do Fermon. E dizer a vocês que estão nos assistindo, fiquem ligados aqui no Café Majestic. Como o Café Majestic ele vai estar espalhado pelo Fermon, a gente vai fazer essas gravações em diversos locais diferentes aqui dentro do Fermon. Então, contando com a gente, até a próxima, pessoal. Valeu!